Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Queridos irmãos, estes domingos, depois da Páscoa, são sempre uma aclaração, uma ajuda aos apóstolos a receberem o Espírito Santo. Hoje, o Senhor fala na oração, nos domingos anteriores, mostrava também esta oposição dos apóstolos contra o mundo. Esse mundo que será condenado pelo Espírito Santo. Acho que isto é tão importante. O Espírito Santo vai condenar o mundo pela sua incredulidade, pela sua rejeição de Cristo. Sabemos que, quando falamos do mundo, falamos do espírito do mundo, digamos, das suas máximas, dos seus princípios, das suas inclinações, desta liberdade que concede a todas as paixões. E sabemos que os caminhos do mundo são caminhos injustos, pecaminosos. Digamos, o príncipe é o diabo. O príncipe do mundo é o diabo. Onde é que está o nosso perigo para nós católicos? Está nesse compromisso entre a nossa fé e o mundo. Este é o perigo para todos nós. Calcular até onde é que eu posso ser fiel a Deus sem desgostar ao mundo. E até onde eu posso conceder ao mundo sem ser contrário, digamos, aos mandamentos da lei de Deus. Tentar oferecer incenso a Deus e ao demónio é um equilíbrio impossível. Isto não pode acontecer. O que eu entrego a Deus, estou a retirá-lo do demónio. E o que eu empresto ao mundo, estou precisamente a negá-lo a Deus nosso Senhor. Eu aplicaria, digamos, este princípio do compromisso com o mundo já no nosso mundo da tradição. Um tema bem concreto, bem simples. E o facto que quantas vezes, porque estamos na tradição, pensamos que a missa, o que importa é a missa tradicional. E sim, é verdade que a missa tradicional importa. Mas depois não prestamos atenção a quem celebra esta missa tradicional, onde que celebra esta missa tradicional. Digamos, o que importa a missa tradicional, mas temos de pensar que Monsenhor Lefebvre, quando defendeu, digamos, quando fundou a Fraternidade São Pio X, pensava na missa, mas pensava em muito mais do que a missa. Pensava na santificação dos sacerdotes, através do santo sacrifício da missa, e logicamente isto leva consigo todo um fundamento doutrinal que é a base desta missa tradicional. Digamos, a missa tradicional é como a ponta do iceberg. E o que se vê, o mais manifesto, mas não só é a missa tradicional. Tanto então, digamos, por o contexto, sabemos que um acto que foi histórico, histórico para a fraternidade e para a Igreja Católica, foi 1988, em que Nosso Senhor realizou o que ele chamou, denominou, de Operação Sobrevivência da Tradição. Isto é, consagrar quatro bispos sem autorização expressa de Roma. Sabemos então que Roma reagiu imediatamente. João Paulo II, então, no dia 2 de julho, uns dias depois, escreveu este documento, Ecclesia Dei Afflicta. Era um apelo solene. Apelo solene a todos aqueles que até agora, de diversos modos, estiveram ligados ao movimento do arcebispo Lefebvre, a fim de que cumpram o grave dever de permanecerem unidos ao Vigário de Cristo na unidade da Igreja Católica e de não continuarem a apoiar de modo algum esse movimento. Então lembrava que havia um perigo de cisma. Em conformidade a este texto, foi criada uma comissão, a famosa Comissão Ecclesia Dei, que desde o início, na intenção de Roma, servia para recuperar, para a hierarquia conciliar, todos os sacerdotes e todos os fiéis da Fraternidade São Pio X. É instituída uma comissão com a tarefa de facilitar a plena comunhão eclesial dos sacerdotes, dos seminaristas, das comunidades e até agora ligados de diversos modos à fraternidade fundada por Monsenhor Lefebvre, que desejem permanecer unidos ao sucessor de Pedro na Igreja Católica, conservando as suas tradições espirituais e litúrgicas. Tradições espirituais e litúrgicas, digamos, por parte de João Paulo II e dos papas posteriores, sempre se tratou de respeitar, e cito também, respeitar em toda parte a sensibilidade de todos aqueles que se sentem ligados à tradição litúrgica latina. Roma nunca vai apresentar a missa tradicional por motivos ou razões de fé doutrinais, não. São as saudades.
aquele que tem saudade da missa tradicional, porque era que eu conhecia quando jovem, e então tenho saudades. Então, uma sensibilidade, nunca, nunca por motivos, digamos, de fé, doutrinais. E, de facto, digamos, depois destas consagrações episcopais, estas congregações que vão surgir, vão ter em contrapartida a condição para poderem celebrar a missa tradicional, reconhecer a legitimidade do novo, da nova missa e depois aceitar o magistério atual. Temos de ter isto em conta. O problema congênito destas congregações, São Pedro, Cristo Rei, Bom Pastor e todos os que de alguma maneira concordam com este ambiente, a condição é, aceito o Concílio Vaticano II, a continuação, digamos, da tradição como concílio e depois aceito a nova missa. O princípio está aí. É condição. Eu não consigo celebrar a missa se não aceito isso. E para os fiéis, foi exatamente o mesmo. Foi limitada esta concessão da missa tradicional para os fiéis que em nada compartilham a atitude daqueles que questionam a legitimidade e a exatidão doutrinal do Missal Romano, promulgado pelo Romano Pontífice Paulo VI no ano 70, e sem causar qualquer prejuízo à observância fiel da reforma litúrgica. Teremos então a linguagem de Bento XVI, rito ordinário e rito extraordinário. Extraordinário é privilégio, é concessão, é uma coisa ao lado para aqueles que têm saudades da missa tradicional. Mas a norma, o que é ordinário, o que é legal, o que é regulamentar é a missa nova. E se alguém nega essa missa nova, desculpem, não tem permissão para celebrar a missa tradicional. Logicamente, que quando nós resiste, quando os guarda silêncio diante do Concílio, diante de toda esta revolução que supôs o Concílio Vaticano II, quando guarda o silêncio, em maior ou menor grau, gradual, inevitavelmente, vou estar constrangido a abandonar a doutrina tradicional. Não vou saber manter esta firmeza, não digo dureza, firmeza nos pontos que são essenciais e que rodeiam a missa tradicional. É evidente que sem as consagrações do 30 de junho do ano 88, a hierarquia conciliar jamais teria concedido a possibilidade do uso da liturgia tradicional. Não existiria. E vemos já o aprecio que tem o Papa atual pela liturgia. Além disso, a Comissão Ecclesia Dei foi abolida. Abolida. Acabou com o Papa Francisco em janeiro de 2019. Porque os institutos e as comunidades religiosas, que geralmente celebram de acordo com uma forma extraordinária, atingiram um grau de estabilidade adequado. É bem a linguagem romana, a diplomacia. Grau de estabilidade adequado. Significa que São Pedro, Cristo Rei, Bom Pastor, etc., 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 já não representam um problema. Já fizeram acordo, estão atados de pés e mãos. Estão dentro da legalidade conciliar, claro, e são consideradas estabilizadas, ou seja, assimiladas, neutralizadas. Então, já digo, eu acho que temos de ter em conta estes princípios que estão na base de todo este tipo de congregações. Não basta ter a missa tradicional, não basta limitarmo-nos apenas à missa, senão a missa acaba por ser uma coisa melhor, acaba por ser, tal como Roma a trata, reduzida a uma mera questão de sensibilidade litúrgica. Não, são motivos de fé. Pelo facto de eu celebrar a missa tradicional, não posso, não devo aceitar a missa nova. Pelo facto de eu celebrar a missa tradicional, não posso aceitar um ensino que é contraditório com a Santa Missa tradicional. Liberdade religiosa, ecumenismo, colegialidade vão bem com a nova missa, mas não ligam com a missa tradicional. E acho que devemos sempre ter em conta estas considerações quando falamos da missa nova. Hoje, quem celebra a missa tradicional, digamos, Ecclesia Dei, é neste ambiente ambíguo de legalidade. Isto é, advém da aceitação da nova missa e do atual magistério. Ou então,
secretamente às escondidas. Tenho de esconder-me para que o bispo não saiba o que eu estou a fazer. Porque senão vou ter problemas. E claro que às vezes surge a pergunta, por que não há uma união entre todas estas congregações? Fraternidade Seu Pio X, com São Pedro, com Cristo Rei, de maneira a constituir uma força ainda maior. Sabemos que não se pode, não se pode. O ponto de partida é totalmente distinto. É totalmente distinto. A nossa mentalidade é oposta à Eclésia Dei, à antiga Eclésia Dei. Um exemplo vai mostrá-lo. Eu acho que fica bem claro que a fraternidade recusa qualquer colaboração com os sedevacantistas. Qualquer colaboração. Os sedevacantistas definiram que o Papa não é Papa. Mas esta não é a posição da fraternidade. Gostamos do Papa? Não, não gosto do Papa. Eu preferia ter o São Pio X. Tenho o Papa Francisco, tenho a providência fez com que estivesse ele. Mas, digamos, consideramos que é o vigário de Cristo. Os sedevacantistas pretendem acabar com uma crise dizendo que o Papa não é Papa, ou pelo menos a resposta principal, estão a levantar mil outros problemas que ficam sem resposta. Não interessa. E deixo de lado o ambiente de maluquice. Desculpem, mas é a palavra. Ambiente de maluquice é quando se trata do sedevacantismo. Digamos, basta entrar em qualquer página, qualquer link dos sedevacantistas para ver. Se fossem três palavras que resumem o sedevacantismo, seria, primeiro, barulho. Barulho, barulho teológico. Argumentos, citas dos papas, dos documentos. É uma fonte de informação. Mas barulho. Barulho. Segunda qualidade, digo barulho quando não disparate. Quando não disparate, já também muito disparate nesse sentido. Segunda qualidade, digamos, ou característica, ofuscação. Só existe o sedevacantismo. É o tema principal, não se pode falar, o princípio da conversa e o fim da conversa, o Papa não é Papa. E a crítica. Então, ofuscação. Só existe este ponto de vista, não existe outro problema, se é o inimigo e a fraternidade Pio X. Mas, resto, o Papa não é Papa. Bom, ofuscação. E depois esta arrogância, esta insolência até, em que cada um tem lido várias páginas na net e já é doutor da Igreja e é capaz de manter uma conversa e uma discussão com qualquer. Barulho, barulho, ofuscação e insolência são qualidades, digamos, do que uma opinião teológica. Então, a ver, opinião teológica. Opinião significa que se pode discutir. Isto é, o magistério da Igreja ainda não acabou com esta dúvida. Não curtou, digamos, não acabou com este problema. Digamos, é uma opinião, uma questão não evidenciada, nem provada pelo magistério da Igreja, e então não podemos fazer de uma opinião um dogma de fé, nem uma norma de vida. Daí que Monsenhor Lefebvre sempre julgou mais prudente, diante deste mistério, de uma crise nunca acontecida, não fazer desta opinião uma questão de vida. Há problemas muito mais importantes de se o Papa é um Papa ou não. Então, fraternidade não tem qualquer colaboração com os sedevacantistas. A fraternidade não pode ter qualquer colaboração apostolado conjunto e com o que forma este ambiente antigo de Eclésia Dei. Por quê? Porque todos eles, São Pedro, Cristo Rei, Bom Pastor, mitigam, relativizam esta crise da Igreja e o defeito congênito. Defeito desde o início foi aceitarem que foi um cisma o que fez Monsenhor Lefebvre e depois esta má interpretação que tinha Monsenhor Lefebvre do conceito de tradição viva. Monsenhor Lefebvre não entendia o que é tradição. Tradição viva é que o Concílio Vaticano II está em perfeita continuidade, hermenêutica da continuidade, com o passado, o qual é mentira. Mas para quem, digamos, entra nestes ambientes, isso é o defeito congênito. Aceita uma continuidade do concílio como uma tradição. E são legais, muito bem, são legais. Mas celebrar a missa tradicional, aceitar a nova missa e o concílio é uma contradição. E a nossa defesa vai ser incompleta, vai ser até estéril, se tem de estar submetida a umas autoridades que não querem da tradição, que não creem da missa tradicional. Daí que a fraternidade, que acaba por ser a consciência da Igreja,
A consciência da Igreja não são os evangelistas, não são sérios. Não são Eclésia Dei porque já estão atados, já estão entregues à autoridade de Roma. A consciência da Igreja acaba por ser a fraternidade, uma congregação bem pequena. Fora da fraternidade da nossa salvação, não, não sejam estúpidos. Não é isso. Mas não deixa de ser um testemunho, e na medida em que este testemunho é afirmado, é que se mantém a tradição. E unicamente hoje, a fraternidade São Pio X, que acaba de dizer a Roma, o que estão a fazer, isto não é bom. Isto se afasta, realmente, da tradição da Igreja. Há, portanto, compromissos que não podem ser aceites. E nós também, os que assistimos à missa na fraternidade, não deveríamos ser superficiais. Não é porque São Pedro, Cristo Rei, dizem à missa de manhã e é muito melhor para mim, que então eu deixo a fraternidade. Não. Não é sério. Temos de ter em conta precisamente o que há detrás da fraternidade São Pio X e o que há detrás destas congregações. Não podemos ser superficiais. Estamos então hoje a São Pio V, é o seu dia, 5 de maio, festa de São Pio V, ele que teve de enfrentar o protestantismo. E a nós toca também lutar contra este modernismo que não deixa de ser outro género de protestantismo. Todas as reformas litúrgicas, todas as reformas do concílio têm atenção aos nossos irmãos separados, não é? Então, pedir a São Pio V esta fidelidade à missa de sempre. Pedir-lhe também a Nossa Senhora, ela que participou perfeita, profundamente, do sacrifício do Calvário e, por conseguinte, também do sacrifício da missa, que é a sua renovação. Ela nos dará a explicação melhor deste grande mistério da Santa Missa. E ela, então, nos ajudará a participar e estar mais e mais unidos a Nosso Senhor no sacrifício da cruz. Então, coloquemo-nos neste mês de maio, sob a proteção de Nossa Senhora da Compaixão, de Nossa Senhora das Dores. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.